O Bye Society de hoje começa parabenizando Pedro Miguel, que completou seu primeiro aninho e recebeu abraços dos pais Amauri e Tatiane. Olha que lindo Luiz Gustavo, que chegou para fazer a alegria da mamãe Érica, a tia Cristina e Roberta, as irmãs e toda a família e amigos. Que Deus o abençoe! Feliz aniversário para o Tião, que ganha o carinho da esposa Rita, dos filhos, netos e todos os familiares e amigos. Paz, saúde e alegrias para ele! A turma da terceira idade do grupo de alongamento do Provida comemorou o Dia da Mulher com rosas. Foram momentos especiais com homenagens para elas. E agora os destaques do fotógrafo do Paparazzi, o Luiz Otávio, de apenas um mês. A Maria Cecília, de um aninho. A Maria Eduarda, de 10 anos. O Matheus, que fez uma bela pose para a foto. Também tem a Micaela. A Poliana, de 4 aninhos. E a Isis, que reuniu toda a família para cantar os parabéns do primeiro aniversário. Foi uma festa linda. Ela ganhou o carinho dos pais Gabriela e Leonardo. Felicidades, que Deus a abençoe sempre. A sessão By Society tem o apoio do fotógrafo do Paparazzi. Melhores momentos da sua vida, do Paparazzi. Pensou em fotos, esse é seu lugar. Do Paparazzi. Fotografando os melhores momentos da sua vida.